Gente, a gasolina já está bem cara, com muita gente reclamando do preço, só que não basta isso, ainda tem postos que enganam e acabam se aproveitando dos consumidores. Dois gerentes de postos foram presos hoje de manhã em Campinas por irregularidades na venda de combustíveis. Aí, Dayana Rosa está acompanhando toda essa operação e vai trazer então agora para a gente todos os detalhes. É com você aí, Dayana. Vamos lá, Natália. Foi a Operação Combustível Limpo, realizada pela Polícia Civil de Campinas, com o apoio do IPEM, as Secretarias de Justiça e Fazenda do Estado de São Paulo e também a Agência Nacional do Petróleo. Três postos já suspeitos de adulteração foram fiscalizados em Campinas e em dois deles as equipes conseguiram encontrar problemas. No posto que fica bem no centro de Campinas, na Avenida Irmã Serafina, com a Rua Conceição, foram encontradas irregularidades na indicação do preço de combustível mostrados nas placas. Essas placas mostravam preços diferentes daqueles que eram informados na bomba. Além disso, os consumidores que abasteciam nesse local recebiam menos combustível do que aquele que era indicado na bomba. O gerente de 42 anos foi preso e levado para a Delegacia de Investigações Gerais em Campinas. Um outro posto que as equipes encontraram problemas foi um que fica no Balão da Bela Vista. Nesse local foram encontradas violações de lacres e também diferença entre o combustível que era registrado na bomba e enviado para o veículo da pessoa que abastecia. O gerente de 34 anos também foi detido e levado para a DIG. Esses dois homens vão responder por crimes contra a ordem econômica e contra a relação de consumo e a pena para esses casos pode chegar a 5 anos de prisão. Depois que eles foram encaminhados para a DIG e foram ouvidos, eles foram levados para a cadeia anexa ao 2º Distrito Policial. Então fica aí, já não basta o consumidor pagar um preço tão caro no combustível, ainda tem essa questão de fraude no produto. Inacreditável, né? Que bom que teve então essa operação, vamos ficar de olho. Obrigada, viu, Ida, pelas informações, bom trabalho para você na redação. Valeu, boa tarde.